Olá, bom dia. O Esporte 10 está no ar. Hoje, 4 de janeiro de 2015. No programa de hoje, você vai conferir o atletismo do Piauí fez um balanço positivo de 2014 e espera agora por bons resultados em 2015. Vamos também conversar com o presidente da Fundesp, Vicente Sobrinho. E, claro, o que não poderia deixar de ser assunto, River e Piauí Esporte Clube. Já começaram os trabalhos visando a Copa do Nordeste. E aqui em nossos estúdios, um bate-papo com o técnico Maradona, com o comentarista Francisco Filho, Jânio Rezende e Gilmar Silva. Então fique ligado porque o Esporte 10, o primeiro de 2015, está apenas começando. Olá, bom dia. O Esporte 10 começa em ritmo de velocidade. O atletismo fez um balanço super positivo em 2014 e agora espera por bons resultados também em 2015. O atletismo do Piauí conquistou 13 medalhas no adulto e 9 no mirim, no Norte-Nordeste e nordeste de Recife. É, a prova diz que o, no Norte-Nordeste fomos campeões no feminino, no, no 15 a 17, e essa mesma equipe, com reforço de mais duas atletas, é. Juvenis foi vice-campeão adulto, é um resultado muito, muito bom para o Piauí. É, mostrando que o trabalho e a dedicação de todos, de treinador, de técnicos, vem, vem dando certo. Com o fim da temporada, os atletas terão pela frente dois meses de treinos até as próximas competições. A gente vai treinar pesado, como todos os dias a gente vem treinar. E esses dois meses pode ser que seja suficiente para a gente melhorar a nossa marca, para fazer um trabalhozinho reforçado de força na base. Estamos treinando, nem vamos descansar para não perder tempo para 2015 chegar forte. Igor Oliveira conquistou ouro no arremesso de peso. O atleta dá mais detalhes sobre essa conquista. A prova foi tão. tão... Gratificante para mim que um dia antes, sem falar, chegar numa prova e fazer uma marca não boa, mas sim excelente para minha categoria. Foram 22 medalhas conquistadas em Recife e o atletismo do Piauí ainda teve a atleta mais completa, Maria da Paz. Foi mais uma surpresa, que é a segunda vez que eu levo o eu... Troféu de melhor atleta. Entre medalhas e troféus, os atletas do Piauí vão conquistando bons resultados. Desde 2010, nossos atletas vêm medalhando nos Jogos Escolares e nos Campeonatos Brasileiros e Sul-Americanos. Então, é um trabalho que já vem de um longo tempo. Nilson de Souza revela que para 2016, nas Olimpíadas que serão realizadas no Brasil, o Piauí deverá ter alguns representantes. Opção de, de, de atletas para a Olimpíada do Piauí tem. caso de Joelma, Cristiane, Suinária, Fernanda e Cruz Nonato. São as atletas adultas que traçaram essa, esse caminho, é, com exceção da Cruz, que já começou mais tarde, mas todos os outros participaram dessas etapas de Norte-Nordeste, Jogos Escolares e tudo mais. A velocista Maria da Paz também é grande esperança para 2015. Ela aposta que para 2015 ela possa chegar também próximo a uma seleção olímpica. Maria da Paz faz parte do atletismo piauiense. Em 2014, teve um ano positivo e cheio de bons resultados. Foi um dos meus melhores anos dentro do atletismo, que foi a, o ano que eu levei mais vitórias em todas as competições tanto no Nordeste como do estado e como nacional. A atleta de apenas 17 anos tem em seu currículo várias conquistas, mas em 2014, uma chamou a atenção, que teve como foco o Campeonato Brasileiro. Meu foco foi o escolar o brasileiro, só que não deu para me levar medalha, só que foi muito bom para mim ter mais um pouco de experiência. Lá eu ganhei fiquei em quarto, cheirando o bronze. Não deu certo, mas já veio outras competições que ganhei medalha. Com o fim da temporada, a Velocista já traça metas para 2015. Agora, no começo do ano, vai ter o, o Pan-Americano, que nosso foco vai ser ele, que tem, vai ter que fazer índice. Então, até lá, a gente tem. Até... O começo do ano a gente tem que continuar treinando forte para ver se a gente faz esse índice para estar lá no PAN. Maria da Paz espera que na próxima temporada a pista oficial de atletismo esteja pronta na capital piauiense. Vai ser a melhor coisa que vai estar acontecendo para a gente do atletismo, porque nas competições todas as pistas são sintéticas, oficiais, e aqui é no barro. A gente melhorando aqui, a gente melhora cada vez mais lá fora. É, boa sorte ao nosso atletismo, boa sorte a Maria da Paz e todos os atletas que conquistaram bons resultados em 2014 e claro, nós apostamos também que irão conquistar agora em 2015. Em 2015, a Fundação dos Esportes do Piauí tem um novo presidente, Vicente Sobrinho. Uma nova oportunidade, aceitei, claro, esse convite de poder estar tendo a oportunidade de executar um planejamento que eu tive a oportunidade de, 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 de dar a minha contribuição na realização dele. Bem, isso para mim é muito bom, né? porque eu estou muito confiante na execução desse planejamento que está lá. São ações, são, vamos dizer assim, programas, infraestrutura, gestão né? que está sendo prevista através desse planejamento, que, se executadas, nós vamos ter um diferencial né? no final do mandato. Eu estou muito determinado, muito animado com isso. Vicente, durante esse período que você esteve fora da, da Fundest, agora retornando, é, do, dois, é, dois centros de esporte nós ficaram em pauta, o Estádio Albertão e o Ginásio Verdão. Também já há essa iniciativa, já há um projeto para essas duas praças esportivas? Veja só, o Albertão e o Verdão são as maiores praças do nosso estado. Tem diversas, Não acontece que públicas, vamos dizer de responsabilidade do poder público estadual é o Albertão, o Verdão e o Dordé de Melo. Uhum. Bem, o Verdão que eu sei... Está em andamento a obra. Né? A nossa responsabilidade é dar conta da conclusão disso. O contrato está regular, não é só o caso do Verdão. Se o contrato está regular, vamos dar continuidade. Essa coisa ela é, ela é impessoal. Uhum. Não é? A gente tem que, que dar conta disso. No caso do Albertão, especificamente, Sidney, quando a gente saiu, nós fizemos uma reforma substancial lá. Bem, bem legal. Botamos lá cadeira, fizemos uma limpeza geral no estádio, bem, impermeabilização, muita coisa foi feita. Isso. Bem. A gente está vendo a situação que está aí, eu acompanho, sou do meio, né? E temos que buscar a condição de fazer com que aquela praça. Né, possa ter realmente o orgulho do povo piauiense. Nós não podemos ter uma praça daquela né, sem, vamos dizer assim, a utilização devida por falta de, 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 de reformas, por falta de manutenção. A primeira coisa que a gente tem que cuidar lá são do, das pessoas que trabalham lá. Eu já tive uma conversa agora com o coordenador lá, que é o Numeriano, me dou muito bem com o Numeriano, e já falei isso para ele. Você tem que ter uma equipe. Para cuidar disso aqui. Não dá para você ficar sozinho aqui, uma, duas pessoas, cuidando de um gigante daquele. Nós estamos com um tempo muito pequeno, curto, considerando o campeonato. A Copa Nordeste vai vir aí. Nós temos dois Fevereiro. representantes. Fevereiro, nós temos dois representantes do Estado, né, que é exatamente o River e o Piauí, e nós temos que dar conta de uma praça adequada para eles, pra, pra, pra eles competirem. Né? Então nós temos que fazer aquilo que for possível de forma rápida, mas nós não podemos perder de vista, Sidney. Um, uma coisa maior, um projeto que realmente possa contemplar uma praça que a modernidade exige. Nós vamos focar principalmente o amadorismo e no futebol profissional, o amadorismo é a categoria de base. Uhum. Então, nós queremos dar um foco principal para a categoria de base. Posso até te dar dando aqui uma, uma palhinha. Por exemplo, a ideia é fazer uma espécie de convênio, parceria com clubes sociais, com os municípios, né? E um núcleo aqui em Teresina de forma que a gente possa estar trazendo esses valores, tá dando uma condição de tá tirando essa garotada da ociosidade, não é? Aqueles que não tiverem 100% na escola, na escola de, de tempo integral e até aqueles que puderem mesmo na escola de tempo integral, fazendo parte dessa escolinha, a gente acredita que eles vão sair um pouco disso. É aquela história, é não deixar essa garotada entrar para a droga, entrar para a né, vida mais difícil. Mas a gente precisa também ajudar o futebol profissional agora, entendeu? E essa, essa ajuda, essa parceria, a gente sabe que tem dificuldade. dificuldades normativa, legal, por exemplo, de passar recurso público para o futebol que visa lucro, por exemplo. Isso é uma dificuldade normativa. Nós temos que encontrar alternativas sem prejudicar ninguém. Olha, e do futebol... Profissional para o futebol amador, eu vou refrescar a sua memória. Vicente Sobrinho organizou a Copa Piauíense de Futebol Amador, com jogos televisionados ao vivo para todo o estado do Piauí e até mesmo para o Brasil. A Copa Piauíense para futebol Amador teve uma força tão grande que ganhou repercussão a nível nacional e internacional. Volta também? Volta. É um compromisso nosso. A Copa Piauíense para o Amador, aliás. Sim, né? a gente fazia isso com 150 municípios, né? Quer dizer, movimentava o estado todo. E não era só o futebol, movimentava movimentava todo mundo em torno, na venda, o hotel, o transporte, o combustível, material esportivo, o né? Enfim, aquela garotada não era só o jogo, tinha toda uma preparação, treinamento, saía da ociosidade, não ia para droga. Então, é necessário isso. Eu posso estar citando aqui, por exemplo, a Volta da Cajuína. E... A Volta da Cajuína extremamente importante, é um evento que a gente fazia, começava nas regiões, nos municípios nos municípios, e aí os classificados iam para Teresina, daqui os classificados iam para São Silvestre. Nós não, não precisamos retomar isso. Eu me lembro que a gente fez nas últimas edições com participação inclusive de, de, de atletas de, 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 ponta, de ponta, pequenianos. De Teve uma garota que participou aqui que foi para a Olimpíada. Uhum. Me perdoe a ignorância, eu não estou lembrando o nome dela, mas ela foi para a Olimpíada e esteve com a gente aqui. É inadmissível você perder de vista um programa como o Bolsa Atleta. Bom, o Bolsa Atleta, a trocando em mil daqui para as pessoas compreendam, é um dinheiro, um recurso, né, que o governo do estado passa para aqueles atletas que visam rendimento. Né? É uma... Quando a gente deixou o governo, em 2010, tinham lá sendo beneficiados mais de 40 atletas das diversas modalidades esportivas. Né? O que eu sei é que isso acabou. A ideia é retomar isso, se possível, contemplando treinadores também. Além de atletas, treinadores. Temos é que aumentar isso, porque senão nós vamos pecar no rendimento. É mais um recurso que essa garotada precisa para pegar o ônibus, para comprar o tênis, né? para ter um custeio seu do dia a dia normal, né? que às vezes ele não tem condição através dos pais, não tem patrocinador. Então, esse tipo de coisa nós precisamos retomar, nós precisamos fazer. E buscar os programas. Vicente, boa sorte nesse novo desafio que nós já acreditamos que será um grande sucesso. Amor, eu agradeço, agradeço a oportunidade, a gente está tendo aqui esse primeiro papo, mas nós vamos ter muito trabalho com fé em Deus aí pela frente, trabalho no sentido de avançar mesmo. E eu já quero aqui fazer o convite a você que está aí na crônica, a crônica toda, a crônica desportiva. nós temos que ser parceiro nisso. Pessoal da TV, pessoal do rádio, pessoal do jornal, pessoal dos, dos, dos blogs, sites. Nós temos que ser parceiro, não é parceiro dizendo amém, é parceiro cobrando mesmo, é parceiro procurando saber o que é que tem de errado, o que é que tem de certo, dando opinião, contribuindo nesse, nesse sentido. Fazer o um embate. Nós temos lá no nosso planejamento algumas, algumas é, é, previsto alguns seminários, né? nós queremos fazer reuniões que realmente possam fazer essa, essa coisa para dentro do processo. Né, audiências, audiências públicas, para que a gente possa estar, de alguma forma, dando sua contribuição. Então, eu agradeço a você, Cid, né, e espero que a gente possa ter um ano de 2015 melhor do que foi 2014. Tá certo, parabéns, Vicente Sobrinho. Bom retorno aí à Fundesp. E sobre a Fundesp, eu vou começar agora com meus convidados. Eu começo aqui com o Jânio. Jânio, bom dia, feliz ano novo. Retorno, Vicente Sobrinho, à Fundesp. A velha fórmula está de volta, acertado, Jânio? Bom dia, Cid, bom dia, Jumar, Chico Filho, Maradona. Aos ouvintes? Eu acho que sim, sim. Eu acho que o governador Elton Dias acertou em cheio com o retorno do, do Vicente Sobrinha à Fundes. Por quê? Vicente passou é, os oito anos do governo Elton Dias, né, sete anos e poucos meses. Depois teve um complemento do governo Wilson Martins, quando, daquela passagem. O Vicente como diretor do de desportos uhum. e depois Vicente como presidente da Fundação dos Esportes do Piauí, Fundes. Eu acho que o Vicente já tem um know-how muito forte, é do meio, né? Até a gente brinca, é peladeiro, assim como também é o Elton Dias. Eu acho que o governo tem, eu acho que esse ano, esses quatro anos agora, a partir de 2015, o futebol do Piauí tem, não só como futebol, mas também no amadorismo, nas praças esportivas, ter que avançar muito, até pela, pelo legado, Isso, né? É. De, um, de um governador que, que é da área do esporte, como o Vicente também. Então, eu acho que acertou sim. Ele já sabe como funciona a Fundesp, ele já sabe como funciona o Ministério dos Esportes. E eu acho que já é um o Vicente já pega o barco, né, andando. Um barco que parou. A gente tem Deixa que reconhecer. Deixa só. O, ontem, eu acompanhando ontem sobre o um novo ministro dos Esportes. A imprensa do Sul do País todo está criticando pelas suas tá. declarações. Né? Ele disse, não entendo nada de esporte. <laughs> Eu achei um negócio estranho, né? mas tudo bem. Mas tem um fato positivo, porque o Vicente Sobrini, que hoje é o pres presidente da Fundesp, ele realmente conhece, já sabe todos os caminhos, junto ao Ministério e junto ao esporte. Já é, sabe, você sabe, é, vai sentar na cadeira já, como eu estava falando aqui, com know-how de saber o que está vai fazer, de que já ali já passou, deu uma contribuição muito forte. Está aí na própria entrevista que ele deu para você, Sidney, falando de todas as áreas, o Piauí praticamente parou no último Isso. governo. Lá na Bolsa Atleta, Seletiva de São Silvestre, Volta da Cajuína, Copa Piauí de Futebol Amador, é, é, é ser parceiro da imprensa, ser parceiro também da Federação de Futebol do Piauí, ser parceiro das secretarias municipais de esporte por todos os municípios. É isso, eu acho que o Vicente, sim, tem a partir de agora fazer um grande trabalho e no final de quatro anos do governo Elton Dias, o futebol do Piauí, em todas as suas maneiras de ser, está revitalizado. Maradona, você que foi jogador de futebol profissional, hoje você é técnico. Ele chegou a frisar na entrevista que a categoria de base vai ter seu ponto alto, assim como o futebol amador. Positivo, negativo? Bom dia, Maradona. E obrigado por estar aqui no nosso primeiro programa do ano de 2015. Bom dia, Sidney. Bom dia a todos que estão participando desse programa. Primeiramente, desejar um feliz 2015 para todos nós. E dizer para mim é uma honra participar desse primeiro programa. É, sem dúvida nenhuma que é positivo, né, Sidney? Porque é, eu me lembro bem. É, no tempo do Vicente Sobrinho, é, presidente da, da Fundesp, é, eu era treinador de Cigefeito Pacheco. E, e como a gente mobilizava a cidade é, para participar dos jogos da, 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 daquela competição. E para a gente a gente fica feliz e satisfeito, né, porque o governador Wellington Dias é, nomeou um, um, novamente o Vicente Sobrinho como presidente da Fundesp. O cara que já sabe todos os caminhos para fazer um, um futebol amador competitivo, colocar realmente no lugar onde ele merece, onde nunca deveria ter saído, mesmo com a continuidade, continuidade de outros governos. É, e a gente espera realmente que é, revitalize o futebol amador e, consequentemente, o futebol profissional. É isso que nós esperamos do, do, do presidente da Fundesp. Francisco Filho repórter da, do Esporte Interativo, tem uma ampla cobertura a nível nacional. O vice-sobrino, filho chegou a frisar que o esporte profissional vai ter parceria com o governo do estado do Piauí. Sim. Vai andar desta vez? Dá para andar? Bom dia e feliz 2015. E obrigado por estar aqui no nosso Bom primeiro dia. programa do ano. Bom satisfação estar aqui no primeiro programa do ano. <laughs> feliz ano novo para todos que acompanham a Antena 10. Não só o futebol profissional, claro, a gente tem que andar juntamente com a Fundesp, com a aqui em Teresina, é claro, e as outras praças em todo o estado do, do, do Piauí. À é toa que neste ano, não é, Júnior? Nós temos só seis equipes no Campeonato Piauiense. Então, infelizmente, por conta é, de erros administrativos da, de todas as equipes, não é só né, das que ficaram de fora, nós temos apenas é, seis equipes do futebol piauiense que vão disputar o campeonato. Então, acho que o Vicente Sobrinho é um cara bacana, que conhece, como o Jânio falou, é um peladeiro, é conhecedor do esporte, não só do futebol, mas como é, as outras modalidades. E se é para o futebol, destacando o futebol, acho que tem que alavancar mesmo. Este ano não dá mais para correr, é, é, voltar para fazer outro campeonato piauiense, mas que para o próximo ano tenhamos pelo menos oito equipes. Ou até doze mesmo. Até doze. E eu também quero destacar... Você, Sidney, sabe até mais do que eu, que está mais tempo da, é, trabalhando. Eu quero chegar a entrevistar um pai, um, um professor de aluno e dizer, olha, eu corri na Fundesp e consegui a viagem, consegui a, a, a passagem, a, a, a hospedagem de Vinícius Gabriel, esse tubarão Isso. das piscinas piauiense, né, que hoje ele é o segundo melhor do Brasil na categoria dele, no atletismo, no tênis. A gente sabe, o Gênio trabalha lá, sabe das dificuldades, né, de conseguir dinheiro mas eu quero que nesse ano com o Vicente possamos conseguir passagens e uma, é, é, uma, uma contribuição a mais para os para atletas que seja positivo. porque infelizmente hoje o atleta das outras modalidades que não seja do futebol está tendo mais destaque do que o futebol é né? a todo handball que foi destaque é, em uma televisão nacional então Boa sorte para o Vicente Sobrinho, que ele olhe também, muito mais ainda, para as outras modalidades, não só para o futebol. Beleza, eu vou fechar esse bloco aqui com os comentários do Gilmar Silva. Gilmar, feliz 2015 para ti. É um prazer estar recebendo você também nesse primeiro programa do ano de 2015. O Vicente Sobrinho falou que quer parceria da imprensa esportiva, de todos os setores, criticando, e, claro, também elogiando. É bom dia, Cília, bom dia a todos do, do Esporte 10, é o Maradona, é o Jânio Rezende, o Francisco Filho. O nome do Vicente, sem dúvida que foi realmente uma escolha exemplar. Eu, por exemplo, conheci João Costa e socorro do Piauí através da Copa Piauí, né? fazendo um uhum. trabalho até para a Rádio Antares no período. Né? Eu acho que movimentava a economia dos municípios, ele frisou bem. Na época era cerca de 150 municípios que participavam da competição. E ele é desportista, joga futebol, realmente foi um nome... Bem, o acerto foi enorme, né? No Vicente, voltar novamente para a Fundésia. Tá certo. Olha, o Esporte 10 vai para um rápido intervalo. E no próximo bloco você vai conferir Albertão liberado para o próximo. Aliás, para o próximo, não, para este ano, para a Copa do Brasil, Copa do Nordeste. E, claro, vamos conferir a apresentação do Piauí Esporte Clube. Então não sai daí, eu volto já já.